Então aí, ó, tá ligado. Já coloquei para tocar aqui, para mostrar para vocês como ficou. Olha ela instalada aí inteira aí. Deixei ela em pé, ela vai ficar nessa posição aí quando eu colocar ela aqui no carro aqui. Eu vou colocar mais uma outra caixa do lado, né? Lembrando que aqui ela tá só a caixa, sem tweeter, sem corneta, sem nada, só ela. Colocando para tocar aqui para vocês verem como ficou. Vou dar uma levantada no volume, para vocês verem aqui como ficou.